E eu te pergunto, no lugar que você está hoje, tem intimidade com Deus? Ou o lugar que você está hoje é um lugar que você está toda hora falando assim: ai, eu não posso, ai, eu não consigo, ai, é porque está tão corrido os meus dias, não, eu não consigo parar para ler as Escrituras, eu não consigo parar para ficar com Ele. Inscreva-se em nosso canal e receba trechos de pregações poderosas todos os dias. O Senhor falou assim comigo: não perca o lugar que eu te coloquei. E a ministração dessa noite é: não perca o lugar que Deus te colocou. Não perca o lugar que você tem em Deus. Cada uma de nós aqui tem um lugar em Deus. E eu vou precisar, para você entender que lugar é esse, trazer algumas desconstruções de lugares, porque a igreja, muitas vezes, a igreja no Brasil, ela foi muito alicerçada em títulos, em lugares de honra, né? Então a gente já viu muito disso, né? Em lugares onde tem aquelas cadeiras vermelhas grandes e as pessoas gostam de se assentar em lugares de honra, as pessoas gostam dos primeiros lugares, elas gostam. Então, às vezes, as pessoas confundem lugar em Deus com um título, com um ministério. Eu não estou falando disso. Não pense que eu estou falando que esse lugar é um ministério na sua vida, é um reconhecimento da igreja, ou talvez seja assim, um reconhecimento do dom que você carrega, porque como corpo de Cristo nós carregamos dons e talentos, isso é maravilhoso. Esse lugar em Deus não tem a ver com se você canta ou não canta, ou prega ou não prega, não tem a ver com nada que você faça. Esse lugar em Deus, esse lugar que Deus derramou, que Deus te deu, é um lugar que você tem nele como filha e como filho. Não tem nada a ver com ministério. Quero deixar isso claro. Mas eu falei: Deus, mas a gente pode perder lugares? E o Senhor começou a compartilhar comigo que sim, nós podemos perder. E hoje aqui nessa reunião, para você que está aqui presencialmente, para você que está me assistindo online agora, ao vivo, ou para você que vai assistir daqui a alguns anos essa ministração. Um grande GPS foi colocado hoje aqui, ele está ligado, recalculando a tua rota se você perdeu esse lugar. Porque ele é capaz de fazer você voltar para o plano original novamente. Inclusive, pode ser que você esteja perdida e nem saiba que está perdida. Isso vai te mostrar hoje que você tem um lugar nele. Eu quero que você entenda uma coisa. Quando Adão e Eva erraram, quando eles pecaram, eles não perderam Deus. Porque se você for olhar aqui no entardecer daquele dia, o Senhor veio falar com ele, e perguntou: aonde você está? Onde vocês estão? A grande verdade é que nós, quando erramos, nós, quando tomamos caminhos errados, quando falhamos, nós não perdemos Deus, mas nós podemos perder um lugar que Deus nos colocou. E isso é tão sério que a queda foi tão grande, que a queda já começou lá no jardim. O Senhor perguntou: aonde você está, Adão? Você já foi removido do lugar que você tinha em mim? E quantas vezes muitas de nós estamos perdendo o lugar que nós temos em Deus, o lugar que Ele separou para a gente? O tempo vai passar, histórias vão acontecer, o inimigo vai fazer de tudo para que você não perca Deus, mas para que você perca os ambientes que Deus separou para você transitar. Só que eu falei assim: Deus, mas como que a gente faz para voltar para esse lugar? Como que a gente faz para voltar para o lugar que o Senhor chamou a gente? Eu sei que tem tantos homens e mulheres que perderam o lugar no Senhor, já não transitam mais nesse lugar, que não andam com Ele. E o Senhor falou assim comigo: filha, existe um caminho de volta. Quando Adão e Eva erram, ali já é o plano da salvação. Porque a grande verdade é que Jesus veio e morreu numa cruz para devolver para a gente aquilo que a gente perdeu. Lembram de João, se eu não me engano, é 14, que Jesus fala assim: ó, não tenha medo, não se preocupe, porque eu estou indo fazer morada para vocês. Eu estou indo para devolver um lugar que era seu desde o início.
Então, o inimigo, ele tem ciúme dos lugares que nós temos em Deus. Ele se ira dos lugares que nós temos. E uma das coisas que ele quer fazer é nos remover do lugar que Deus nos chamou por autoridade. Eu vou dizer uma coisa, talvez você vai pensar assim, mas isso é muito forte. Mas todas as vezes que uma pessoa funciona no lugar que ela não foi chamada para funcionar, ela pode ser um grande problema onde ela está. Você já parou para pensar que o diabo é só diabo? A grande verdade é que Lúcifer, ele era um anjo de luz. Ele era o mestre da música no céu. Ele era lindo, um anjo incrível. Mas um dia subiu no coração dele que ele poderia ser igual a Deus. Um orgulho, uma soberba subiu. A Bíblia diz que quando ele coloca isso no coração, ele ainda consegue, uma grande parte do céu, ele consegue ainda dos anjos contaminar. Por isso que a gente precisa ter cuidado. Às vezes a gente vai precisar mesmo tirar a laranja podre da nossa fruteira, porque ela causa um grande estrago para as laranjas que estão perto dela. Bom, o Senhor teve que expulsar Lúcifer do céu, vai uma grande parte de anjos com eles. Quando eles saem do lugar que Deus separou para eles estarem, eles se transformam em Satanás e seus demônios. É por isso que quando uma mulher, ela está fora daquilo que Deus chamou ela para ser, ela é mais maldição do que bênção. Eu falei isso essa semana numa live do Casa de Isabel. Tem alunas do Casa de Isabel aí? Quem estava na live dessa semana? Quem estava na live ao vivo dessa semana? Foi muito forte. Nós estamos numa série sobre limites. E eu falei algo muito interessante, que uma faca, ela é um, para nós, ela é um utensílio. Nós somos mulheres e cozinhamos, muito importante, né? As facas bem afiadas para cortar aquilo que nós precisamos. Mas outro dia, gente, eu usei uma faca daquela e, gente, o meu marido já ganhou não sei quantas facas. Eu falo, Jesus, tanta faca que esse homem ganha. E faca com gravado nome, faca, enfim. Eu tinha usado umas 3 facas, sujei com coisas diferentes e sujei, coloquei na pia elas, aquelas facas grandes. E fui dar uma organizada na cozinha. Quando eu li aquelas 3 facas, me deu um temor. Sabe aquelas facas? Aquelas... Eu não sei, eu olho para elas, deixa eu lavar elas, colocar elas na capinha delas e guardar. Porque pode ser que a Bela pegue para alguma coisa, eu não estou perto. Pode ser que uma criança passe aqui, um amiguinho dela, e se machuque. Porque uma faca, que é um utensílio de muita ajuda para nós, pode se transformar numa maldição se ser usada da maneira errada. Até uma faca usada da maneira errada pode trazer morte, não vida. Então, quando você funciona fora do lugar que Deus chamou você para funcionar, você pode estar fazendo uma grande bagunça. E estar fazendo coisas que Deus não chamou você para fazer. Deus, ele estabelece, e eu acho tão incrível, que quando o Senhor, ele chama Abraão, né, ele fala assim, filho, deixa a tua terra, essa tua parentela, para um lugar que eu vou te mostrar. Quando ele chamou o povo de Israel, ele fez a mesma coisa. Olha, tem uma terra que emana leite e mel. Deus sempre vai nos estabelecer em um lugar. E eu queria falar sobre um lugar que Deus chamou eu e você para estar. Quais são os alicerces desse lugar? O primeiro lugar que Deus chamou eu e você para estar é um lugar de intimidade. E eu te pergunto, no lugar que você tem hoje, no lugar que você está hoje, tem intimidade com Deus? Ou o lugar que você está hoje é um lugar que você está toda hora falando assim, ai, eu não posso, ai, eu não consigo, ai, é porque está tão corrido os meus dias, não, eu não consigo parar para ler as escrituras, eu não consigo parar para ficar com Ele. Eu sempre tive um relacionamento com Jesus muito próximo, porque eu pedi isso para Ele. Eu falei, Senhor, eu não quero uma religião, eu quero um relacionamento contigo íntimo. Eu quero te conhecer de uma maneira que talvez pessoas não conheçam, mas eu não vou me ofender, pode se mostrar para mim. Eu lembro de uma música do Cirilo que ele cantava assim, aparece para mim, as músicas do Cirilo. Eu cantava essa música lá no meu quarto, aparece para mim, Jesus. Como o Senhor apareceu para 500 irmãos quando ressuscitou. Como eu orava essas coisas doidas. E eu lembro que quando eu ia orar no meu quarto ou na minha sala, que eu estava naquele momento onde a presença de Deus vinha,
Eu lembro que quantas vezes eu me ajoelhava no chão chorando e ficava assim: ah, Senhor, me perdoa. Olha, Senhor, olha tantas coisas dentro de mim que precisam ser arrancadas. E eu lembro que quando a presença dele chegava naquele lugar, era como se ele se assentasse ao meu lado e dissesse: filha, pode sentar, eu estou aqui. Era um relacionamento novo. E eu dizia: mas eu não tenho que estar ajoelhada para falar contigo. Não, você pode sentar. Vem cá, deixa eu pegar na tua mão, deixa eu falar coisas ao teu coração, deixa eu ministrar. E ele começava a desconstruir de uma forma tão linda. Eu comecei a entender o que significava que ele disse que ele não vinha rachar aquela cana que já estava quebrada, porque ele sabia me pegar com o cuidado necessário para não me quebrar. Ele não estava apagando o pavio que estava fumegando no meu coração, mas ele sabia cuidar daquela chama para que ela não se apagasse. A intimidade é esse lugar com o Senhor. Ele não te convida hoje para uma religião, para você passar para crente. Se você talvez é católico ou de outra religião que está aqui ou está me assistindo, as pessoas falam: ah, a fulana passou para crente. Quero te livrar dessa. Você não está passando para crente. Até porque o católico é convertido a Jesus, gente. Somos cristãos. Agora você está entrando num relacionamento íntimo com Deus. Porque se você for trocar de religião, é só isso que vai acontecer, uma troca de religião. Mas se você viver um relacionamento íntimo com Deus, você vai conhecer um Deus que você jamais conheceu. E eu quero te perguntar nessa noite, como é que está a intimidade aí? Se você perdeu ela no meio do caminho, se você perdeu esse lugar de intimidade, se você chega para orar e você sente céus de bronze, você não consegue mais se conectar com o que Deus está fazendo, eu quero declarar que o GPS está rodando, Ele vai te colocar de novo no lugar de intimidade com Ele. E eu vou te dar um conselho: chegando em casa, restaura um lugar. Quem aqui congrega com a gente desde 2016 e 17? Levanta a mão. As primeiras reuniões de mulheres, naquela época, eu lembro que eu fiz uma ministração, eu falei sobre a gente fazer um lugar dentro da nossa casa. Quem lembra disso? Eu falei: vamos construir dentro da nossa casa, separar um lugar para a presença de Deus. É a mesma coisa, vou dar um exemplo para você. Quem aqui comprava o leite do leiteiro, gente, quando passava na rua? Levanta a mão, tem mais de 40 anos de certeza. Bem mais. Tem aqui dizendo, não, tem mais de 40 anos de certeza. Tem lugar ainda que vende, né, gente? Tem lugar que a vigilância sanitária não passou, porque, né, tu vê, naquela época não tinha tantos negócios de tolerância à lactose, tá todo mundo vivo aí, todo mundo, né, bem forte, por sinal, né, bem forte. Mas, o que que a gente fazia, né, quando o carro do leiteiro passava, o que a gente corria? Quem era criança, que as crianças que iam buscar o leite. Ó, o leiteiro está passando. Ele anotava na caderneta, pagava uma vez por mês. Ó a lembrança aí. Aí você ia com aquela panelinha, né? Às vezes uma panela, às vezes, porque não tinha, a gente não tinha tanta garrafa PET naquela época, não existia, né? Não, do saquinho já era chique. Nós era com a leiteira mesmo, né? A leiteira de alumínio. E a gente ia na leiteira e ele entregava. Eu te pergunto uma coisa: o leiteiro estava ali, o leite era para ser derramado, você podia ir lá com as suas mãos tentar parar o que ele estava derramando? Não, você precisava de um utensílio para segurar aquilo que precisava ser entregue. Sabe de uma coisa? Às vezes a gente chega aqui na igreja, ou a gente está lá na nossa casa, nossa vida com Deus não está preparada para receber aquilo que Ele está derramando, aquilo que Ele quer nos entregar. Uma vida bagunçada, uma vida desorganizada, não está preparada para receber aquilo que Deus quer derramar. O Senhor está falando assim: filha, lá na sua casa, prepara um lugar na minha presença. Talvez você fale assim: eu não consigo ter intimidade com Deus, para mim isso é muito surreal, é muito difícil. Como assim ouvir Deus? Como que eu recebo tantas perguntas assim, como que é para você ouvir Ele? Eu estava conversando com meu irmão essa semana numa mesa, ele não é convertido ainda. E meu irmão mais novo, e eu falei para ele, ele perguntou assim para mim: por que que você tomou essa decisão? Eu falei: porque eu estava orando e o Senhor falou muito forte comigo assim: faça isso, isso, isso. Ele ficou assim: como assim o Senhor falou? Eu falei: pois então, deixa eu te explicar agora. Então, eu estava lá orando, tá, mas como que ele fala? Tu ouviu? Eu disse: não, eu não ouvi. Mas eu estava orando e fechando os meus olhos, perguntando para o Senhor
como que eu ia tomar aquela decisão, de que forma que eu ia fazer aquilo. E na hora eu falei: Deus, fala comigo. E eu senti uma impressão, a minha mente começou a ouvir aquela voz, aquela palavra foi tão diretiva. E essa foi a direção de Deus, e eu falei: e tá aí, deu certo. E ele falou: eu entendi, eu acho, o que tu quer dizer. Ele falou. Mas as pessoas perguntam como, e a mesma coisa às vezes, e até falei isso para ele: eu chupar uma laranja doce e desfrutar dela, e você dizer: tá, mas como que ela é? Não, ela é meia doce, tem um pouquinho de azedinho, tá, mas ela é bem suculenta, é. Sabe, é difícil explicar coisas que você experimenta, você tem que experimentar também. Então é difícil você explicar uma experiência com Deus, porque experiências com Deus não se explicam, se vivenciam, se desfrutam. E assim, quando eu falei da laranja, talvez você ficou aguada de chupar uma laranja, eu quero trazer esse desejo de você viver um relacionamento com Deus íntimo. Sabe, que você não perca isso. Não importa o que aconteça, gente, não tem a ver com sentimento, tem a ver com decisão. Eu vou falar isso para você: as colheitas que você vai ter a partir desse ano não vão ser colheitas dos seus desejos, das suas vontades, mas você vai colher daqueles lugares que você está perseverando, que você não está desistindo. Tem um segredo gigantesco de todos os dias fazer a mesma coisa. Mas eu não sinto nada. Vai lá. Outro dia, gente, eu falei: ai, Deus, eu estou tão fria. Eu falei para ele: Senhor, eu estou me sentindo tão fria contigo. A minha mente estava cheia de outras coisas, sabe? Eu acho que eu estava tratando de 5 assuntos ao mesmo tempo. A minha mente estava extremamente cansada. Eu estava, assim, aquele dia, sabe aquele dia que você está pesada, que você vem até uma tristeza. Eu estava assim, lá na minha mesa, a minha família toda já tinha ido dormir. Eu estava como assim, esgotada, tinha respondido, o dia tinha sido produtivo, entre aspas. Eu estava me sentindo tão distante de Deus, fria, sabe? Aquela frieza do dia a dia, aquela... Na hora eu falei assim: Senhor, não se afasta de mim. Eu falei: deixa eu correr para um lugar, eu sei qual é o lugar que eu tenho que correr. Eu abri a porta do escritório e eu, sem sentimento nenhum, me joguei no chão. E eu falei: eu sou tua, eu não sou de nada e nem de ninguém, eu continuo sendo tua. E aquela presença veio como cachoeira na minha vida. Porque eu não quero perder a intimidade com Ele. Eu já falei: Senhor, eu perco ministério, eu perco, sabe, título, posição, mas não quero perder a tua presença, ela é valiosa demais. E quantas vezes no meio desse processo, o Espírito Santo, eu sinto Ele triste, e eu falo: eu não quero te entristecer, Espírito Santo, foi algo que eu falei, foi algo que eu disse, foi algo que eu fiz. E o temor vem sobre o meu coração e me leva de volta para aquele lugar. Sabe como é que você não perde esse lugar? Quando você não se aparta da intimidade com Ele. Quando você pega a intimidade com Deus e coloca na sua vida. Talvez você nunca teve um momento assim com o Senhor. Eu quero te abençoar para que você, quando chegue na sua casa, escolha um lugar e chame esse lugar de lugar do encontro. Se você até quiser colocar lá um bilhetinho, o lugar do encontro. Todas as vezes que eu estiver sentada nesse lugar, é o lugar que eu preparei para receber aquilo que Ele quer derramar sobre a minha vida.